Aí pessoal, mais um vídeo Auto Center FR para vocês. Hoje em nossa oficina Kia Soul, defeito crônico nessa linha, Hyundai e Kia, tá? Bucha da coluna da direção, a famosa estrelinha. O que ocasiona esse defeito, pessoal? Vou mostrar para vocês aqui o barulho que fica na coluna de direção desse carro. Olha aqui, ó. Kia Soul, vamos lá, ó. Aparentemente desligado você não percebe nada, mas a hora que você liga o veículo, ó, liguei o veículo, olha o barulho. Pessoal, um defeito crônico nessa linha. Agora a vantagem que tem como trocar a estrela da coluna, né? Vamos lá, vou mostrar pra vocês aqui, ó. Antigamente era a coluna inteira, era muito caro, hoje troca a coluna. Vamos lá. Primeiramente eu vou tirar as capas aqui e vou mostrar pra você onde fica essa coluna. Primeiro passo para você arrancar, desmontar esse tipo de veículo, você vai ter que desligar a bateria por 15 minutos para a rede cair, tá? É bom sempre, toda vez que você trabalha com airbag, sistema de segurança, pessoal, volante reto, desliga a bateria 15 minutos, saca o volante para sacar esse airbag, ó, tem aqui, ó, as lateralzinhas para você soltar o airbag dele, tá bom? Próximo passo eu vou desmontar para vocês, vou mostrar onde que é a coluna desse carro. É bem simples de trocar e fácil, tá bom? Vamos agora desmontar essa coluna aí. Outra coisa que eu esqueci de destacar, pessoal, o que é? Toda vez que você for funcionar um carro desse aqui, ó, dá uma olhada nisso aqui, ó. Vê se todas as luzes estão apagadas, tá? Ali é do breque, vou pisar no freio, vai soltar, tá vendo? Geralmente tem sempre um espertinho, né? Ah, a luz estava acesa. Sempre é bom você examinar, tá? Ver se todas as luzes do painel estão apagadas, tanto de ABS, airbag, breque. E por quê? Porque sempre de repente pode ocasionar de o carro chegar com defeito, você na pressa de fazer a reparação, muitas vezes tava com a luz de airbag acesa, tá? E o cliente fala que não tava. Então é bom sempre você registrar. Ligou o carro, olha todas as luzes apagadas, tá vendo? Vou fechar a porta aqui, ó. Ó, porta, olha lá, ó. Todas as luzes apagadas, tá bom? Faz esse check-in aí pra você não ter dor de cabeça, tá? Que vai chegar um espertinho na sua oficina e falar que tava acesa, e por você ter já visto, você tem a certeza do que você fez corretamente o serviço, tá? Sempre tem um esperto, né? Mas vamos lá. Agora vou desligar a bateria por 15 minutos e vou começar a desmontar a coluna e vou mostrar pra vocês, ó. Aonde que fica a coluna de direção desse carro? A estrela fica dentro dessa peça aqui, tá vendo? Aqui é o motor elétrico, entre o motor e a carcaça aqui dentro fica a estrela da coluna. O que eu vou fazer agora? Desligar a bateria e desmontar a coluna e mostrar pra vocês o estado da estrela, como que ela ficou. Aqui, pessoal, já desloquei a bolsa. Pra você soltar a bolsa, são dois parafusos Torx, ali, ó. Viu aí? Parafuso Torx. Você vai usar uma T40, tá bom? Vou usar uma T40 para soltar. Para você soltar o plug do airbag, aqui, ó. É ruim, viu, pessoal, você gravar ao mesmo tempo fazer, tá vendo? Ó? Já tirei o plug, ó. Vou tentar aqui, ó. Isso aí, viu? Ó, vai soltar aqui também, ó. Viu aí? Ó, a bolsa já fora. Sempre é bom você colocar isso aqui num lugar macio para você não riscar, né? É bom sempre, toda vez que o cliente chegar na sua oficina, o carro entrar, o carro sair da mesma forma que entrou, tá bom? Vamos lá. Beleza? Aqui que eu tô fazendo, a bolsa do airbag estou tirando. Outra coisa que é muito interessante, pessoal, aqui você fazer, ó, tá vendo? Ó, presta atenção, marcar sempre a posição do volante. Eu vou pegar uma caneta aqui, ó, cadê ela? Observem bem lá no fundinho do volante, ó. Ali, ó. Ó, tem uma marca, viu lá? Faz isso aqui, ó. Faz esse risco aqui pra vocês não perder a posição, viu aí, ó? Olha lá, ó. Tá? Mesmo você tirando o volante, você não vai perder a posição. É bom você sempre, toda vez que você vai começar a tirar uma coluna, marcar, para você não se perder na montagem. Por quê? Existe na coluna um sensor de ângulo. Se você deixar ele fora, depois você vai ter que fazer uma reprogramação. E muitas vezes aí
Se você não tiver equipamento adequado, você vai ficar com a luz de ângulo acesa no painel, tá bom? O que eu vou fazer agora? Desmontar o volante, desmontar as capas e mostrar a coluna desmontada para vocês. Mas vocês viram aí, sempre é bom marcar, tá, pessoal? Para vocês não se perderem na hora da montagem. Pessoal, outra coisa que é muito importante, tá? Você sempre travar a cinta do airbag. Existe essa ferramenta aqui, tá vendo? Já própria para isso. Geralmente eu pego, quando vem, eu troco muita cinta aqui e vem novo. Então eu guardo todas e para sempre travar, tá vendo? Se você não tiver, você pode usar também uma fita isolante, tá? Para você travar a cinta. Toda vez que você tirar airbag, tá? Sempre travar a cinta, para você não perder a posição e quebrar ela. Uma cinta dessa custa mais de R$500, tá, pessoal? Então, tirou a cinta, marcou com tinta certinho, travou a cinta de airbag para você não... Travou a cinta do airbag para você não ter dor de cabeça, tá? Se você de repente não marcar aqui, ela vai ficar girando. Você não sabe a posição, se for para esquerda, for para direita, ou for dar uma volta. Se perdeu, vai gastar mais de 500 pau numa cinta dessa daqui, tá bom? Oi. Aqui, ó. Agora eu vou desmontar os plugs para você ver. Para tirar aqui, ó. Embaixo é muito simples, ó. Ó. Aqui no airbag não apertando, tá, pessoal? É puxando para trás, ó. Viu aí, ó? Viu aí? Aqui é muito simples também, ó. As travinhas, tá? Em cima também tem uma travinha de plástico ali, ó. Você vai pegar uma chavinha de fenda, vai deslocar também. É muito simples, ó. Ó, cinta já na mão. A vantagem dela tá travada, pessoal, ó, que não acontece nada. Sempre é bom você deixar um lugar específico para você colocar as peças também no carro. Agora aqui, ó, é mais fácil. Esse carro, para você soltar, ó, nesse carro aqui, pessoal, ele não... É bom você aqui, ó. Esse lado aqui, ó, é fixo, tá? Desculpa, vou voltar aqui um pouquinho, ó. A seta desse carro é fixa, ela não sai, tá, ó. Ela é fixa, ela não sai. Porém, a do limpador sai. Olha ali, ó. Viu? É mais fácil de você tirar. É bom sempre depenar a coluna, tá, pessoal? Sempre é bom você depenar para você não ter dor de cabeça. Essa aqui ela é fixa, tá vendo? Ela não sai. Ela é junto com a peça inteira aqui. O que eu vou fazer agora? Desmontar tudo e já vou mostrar a coluna para vocês na bancada, tá bom? É porque eu quero fazer específico, de repente você vai desmontar a primeira vez, vai ficar perdido, mas é muito fácil de desmontar. Aqui, pessoal, esqueci de uma dica que eu vou dar para vocês. É muito importante, pessoal, que vocês marquem ali, ó. Tá vendo? Ó. Tá vendo? Sempre faça um risquinho, tanto na peça que você vai aqui, ó. Aqui. Tá bom. Ó. Tá. Olha aí. Tá. Sempre marca nas duas peças, tá? Aqui tá meio clarinho, mas tá marcado. Ó, marca aqui e marca aqui, sempre, tá bom? Faz essa marcação, por quê? Pra você não se perder na hora da montagem. Você vendo isso aqui, ó, por mais que mexa de um lado e pro outro, você vai encaixar na posição que você deixou, tá bom? Dou essa dica aí, por quê? Porque eu já vi pessoas perdendo o volante, ficando torto depois da montagem, porque não marcou onde ali a caixa de direção, onde é a grimalheira, um pouquinho que ele colocou errado, o volante ficou torto. Aí tem que desmontar ou alinhar, dar o trabalho dobrado, tá bom? Só ver essa dica aí também pra vocês. Sempre marca volante e embaixo, entre a coluna e o setor da caixa, tá? Chama munhão da caixa, né? Aqui no Kia Soul, coluna já fora. Vamos lá, ó. Mostrar pra vocês na bancada. Ó, coluna aqui, Soul na bancada. O que eu vou fazer agora? Vou virar aqui pra melhor trabalhar, né? Assim é melhor. Vou pegar a chave Torx. Primeiro passo, você vai tirar o módulo, tá? Esse é o módulo central que comanda a coluna elétrica. Depois da coluna, você vai tirar o quê? Aqui, ó. Esse motor. Eu vou pegar as chaves ali e já volto mostrando para vocês ela desmontada, tá bom? Usando um AT25, você vai desmontar. Já saiu o módulo. Agora eu vou fazer o que? Desmontar. João, faz favor para mim aqui, rapidinho, vai. Você tá parecendo
Tá mais viajando que o Kaique quando vai pra Bahamas. Vamos lá. Tá gravando aí. Vou voltar aqui, pessoal. Pessoal, é sempre bom comprar uma chave boa, tá? Não fica usando aquela chave ruim, porque é perigoso você danificar a peça, tá bom? Principalmente parafuso, ó. Olha o estalo que dá. Foi um torque bem dado, ó. Tem que ser chave boa para você não espanar os parafusos, tá bom? Vai sempre essa dica aí. Já que vai comprar chave, compra chave boa. Ó, vamos lá ver, ó. Tenho certeza, pessoal, que essa estrela aqui ela quebrou inteira. Tá toda moída. Vamos lá. Ó, tenho certeza absoluta que ela tá toda moída. Olha o estado dela aí. Viu aí, ó? Mostra aqui, João. Ó, foca bem e filma sempre reto, João. Assim, ó, sempre tem que filmar reto. Ó, mostra aqui dentro, ó. Isso, ó. Viu aí, pessoal? Ó, vou tirar ela aqui pra vocês verem. Não tem perna nenhuma mais, ó lá. E outra coisa que eu sempre falo, ó. Quando esse carro vem com a borracha original, ó, a borracha vem uma borracha bem macia, tá vendo? Ó? Eles modificaram a borracha agora. Colocaram a borracha, acho que é FFF. Tá vendo? Vou pegar a borracha pra vocês verem. Deixa eu pegar aqui. Isso. Vou colocar aqui só um pouquinho assim, só pra não balançar. Não, João, não vai cair não. Pode soltar, peraí. Isso. Tá bom. Deixa eu pegar aqui a borracha nova. Aqui, pessoal. Ó como que é uma estrela nova. Tá vendo a diferença, ó? Ó, ela perdeu as pernas. Só aqui, ó. A borracha bem macia. Aqui, ó. Eu não consigo nem apertar, ó. Tá tendo bastante força. Olha essa aqui, ó. João, sempre reto, João. Eu falo pra você, ó. Tá vendo, ó? Viu aí, ó? Bem macia essa aqui, ó. Ó. Bem dura. O que eu vou fazer agora, pessoal? Limpar tudo. Que é bom sempre dar uma boa limpada, tá? Não passar nunca nada, tá, pessoal? O negócio de ficar passando vaselina, qualquer produto, nada. É seco. Não se passa nada, tá? Não se passa nada aqui, tá bom? O que eu vou fazer? Eu vou limpar, vou mostrar limpo e vou mostrar a montagem. Obrigado, João. Bucha nova, pessoal, já instalada aqui, ó. Dá um zoom, João, ó. Você vai fazer aqui, ó. Vira a bucha. Automaticamente você já pega aqui, ó. Já joga aqui em cima, ó. Ele vai, tá vendo? Encaixar, você pode ver, ó, como que você encaixa. Você viu lá, ó, a mola. Vai pressurizar aqui, ó. Existe uma mola dentro. Vamos fazer o que agora? Fazer a montagem disso daqui. Para montagem são os parafusos pequenos, são 4 parafusos pequenos que vai aqui, ó. Isso aqui. Confere o aperto normal, pessoal, dos 4 parafusos que fixam o motor elétrico. Vamos fazer agora aqui o que? Montar o módulo da coluna. É só encaixar, é bem simples, ó. Encaixou, fixado com 3 parafusos Torx T25. Finalizado, João. Obrigado, João. Eu vou só apertar aqui, ó. Agora vamos instalar a coluna no veículo. Já mostro para vocês lá a coluna também instalada. Aqui, pessoal, como é bom a gente marcar com caneta, tá vendo? Olha lá, ó. Deixa eu pegar aqui um pouquinho. Agora melhorou, ó. A marca ali em cima do volante, a marca que eu fiz anteriormente. Vou mostrar para vocês lá embaixo da coluna, já tá preso, ó. Olha, ó. Vou voltar aqui um pouquinho. Isso.
Viu aí, ó? Você marcando tudo certinho, é certeza que a coluna vai ficar na posição que estava anteriormente e você não vai ter dor de cabeça com o sensor de ângulo, tá bom? Já tá tudo montado. Já vou finalizar aqui. Vou acabar de montar o restante e já mostro pra vocês o carro montado, tá bom? E vou fazer aquela folga que anteriormente tinha, mostrar pra vocês que como ficou a finalização desse veículo. Kia Soul montado, tá vendo? Sem detalhes nenhum, tudo certinho no seu lugar, prontinho, pronto para ser entregado para o cliente. Vocês lembram que no começo do vídeo eu mostrei a folga que tinha na coluna e um barulho muito forte. Vamos lá, vou pegar a chave da partida, ó, cadê o barulho? Não tem mais, viu aí? Trocou a bucha da coluna, o carro ficou perfeito. Agora é só entregar para o cliente e mais um serviço finalizado. Vocês viram, né, pessoal? Vira aqui a câmera para mim. Vamos lá. Vocês viram que o defeito é muito simples. Porém, se você tiver atenção na hora de você estiver desmontando a coluna, não tem segredo, tá? O segredo é você marcar. Vai desmontar a primeira vez, sempre com detalhe certinho. Evite de ficar marcando os plásticos. Evite de ficar desmontando rapidamente. Vai desmontar a primeira vez? Olhe primeiro, desmonte item por item. Vai lá, saca devagarzinho, para você não ter dor de cabeça e não ter nenhuma novidade. O que é novidade? Você muitas vezes vai fazer na pressa, danifica uma cinta, risca um painel, risca um acabamento de carro, vai ficar mais caro o molho que o peixe, tá bom? Primeiramente aí, pessoal, agradeço a Deus, agradeço a vocês que nos acompanhem. Deus abençoe e até o próximo vídeo.